Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Fora, fora, família, moleque! Esse daqui, não, mas aqui, como eu sou teimosa, eu escolho esse daqui. Tem um cara aqui comigo com um pão. Eu sem colete, tá? Logo eu, você quer meter essa logo? Posso não ser, mas nem minha cabeça, eu sou melhor. Nossa, papai, aqui, eu não vi. Ô, o cara quitou. Beleza, o cara quitou pra não me dar aqui. Pega ele, pão, pega ele, pão. Porra, pão. Ai. Caraca, ele levou eu e o pão, mano. Ah, ele indo lá. Deu. Clica. Katuma Haizekisu! Sumiu! Tá de SKS. É, eu tô sem coisa. E tá de F também. Uhum. Tá cada vez melhor esse cara aí. Onde que ele tá? Não, tá um chi! Não é minha essa época. O cara vai fazer o squad wipe. Espera, Stan, 25. Não, vai pra cima, eu quero ver, eu quero ver, eu quero ver. Ah. O cara matou nós quatro. Posso não ser, mas nem minha cabeça, eu sou melhor. Me escudo, mano. Beleza. Ô, Rafa, valeu por nós, mano. Se o Will Smith voltar no tempo, ele pode se chamar Waz Smith? Coisa que o povo manda, véi. Ícone, ícone. O cara aqui não trouxe no dorme, mano. Problema, exclusão e solução por de fechar. Surprise, motherfucker. Que doença, mano. Onde o cara tava, mano? Hoje relaxa em areia branquinha. No copo uísque do sol. Água de coco gelada. Essa mana diluição. Lupa na cara, cama, plana, bis e o olhar que palmeia. Ah, olha isso! Mano, olha isso! Olha isso, mano! Olha isso! Ó, tô todo arrepiadinho, ó. Ó, todo arrepiadinho, ó. Revelar as fotos que tiramos e ninguém sabe. Só escutava funk, pagode, sertanejo, que isso? Estou igual, vivendo irreal. Mano, os caras colocou violão solista. Qual que é o nome dessa porra? Violão solista? Violão solista. Ah, esse bagulho aí, mano. As cores lá fora me disseram pra continuar. Ah, mata o cara, filha da puta! Arregaçado! Mano, que ódio, mano, dessas pessoas, mano. Banda Beija Fu e DJ Juninho Portugal. Não, vou colocar no último, mano. Vou colocar no último. E aí, Neres, bom dia. Ô, Sapuquinha, valeu pelas 1900 semanas. Vem. O que tem
não sou quem eu sou, se não sou. Ah, que porra é essa, mano? Que broxante, mano. Banda Deja Vu e DJ Juninho Portugal. Quando eu vi aquela puta passando na minha frente, viajei no movimento. Na hora a minha mente passou porra de repente. Imagina tudo dentro, tudo dentro da loucura. Tu deve ser a cura pro meu velho sofrimento. Tu não tem pra escurar, nem deve ser a pura, mas ninguém é puro mesmo. Então viaja de avião, mó princesa, mó pressão. Vapo, vapo do malvadão. Ela manda beijo, faz carão de quatro, de quatro, que tesão. Vai com calma, meu coração. Então viaja de avião, mó princesa, mó pressão. Vapo, vapo do malvadão. Nossa senhora, para. Ela manda beijo, faz carão de quatro, de quatro, que tesão. Vai com calma, meu coração. Quando eu viajei no tempo, quando eu vi meu celular, tava com papo de porcento. Tentei te ligar, me conectar, tô sempre com a mentira que eu invento. Daqui a pouco eu chego em casa, se a janta tiver fria, tu deixa que eu esquento. Vou passar na tua casa pra dar um beijo na tia, eu dou 100%. Viajei com ela fumando um balão, me senti outra dimensão. Que viagem é essa, velho? Que isso, tá tendo uma treta aqui? Que isso? Deixa eu te falar, esquece o vale a limitação que você dá. O que eu estou falando é que você me dá R$300, aí eu pago. Eu posso pagar a internet, eu posso pagar água, eu posso pagar a luz. E não dá para pagar tudo, não. Você acha que dá? Lógico que dá. Sabe quanto que vem aqui de conta para pagar? Ih, rapaz. Se fodeu. Na língua, lá. Ele dá essa barulhada lá, olhando pro chat. Thank you.